DJ Poé, que veio da Jamaica na crise dos anos 60, ele mudou para o sul do Bronx. Ele é tido como o pai da cultura hip hop. Ele trouxe a cultura do Soul System e a cultura dos criotes. Trouxe para os Estados Unidos e criou-se o MC. E ele, dentro das suas block parties, trouxe o The Nigga Twins, que eram, são considerados os dois primeiros cubos do mundo. Explica pra gente, essas batalhas são compostas por que movimentos? Como é que funciona uma batalha de b-boy? Uma batalha de break, ela pode ser individual ou de crew. Pode ser de 4 vs 4, 8 vs 8 ou 10 vs 10. A dança break, o seu fundamento é top rock, footwork e freeze. Mas vieram outros movimentos que foram agregados diante da evolução, como o spin move, o power move, o tweaks e combos, para abrilhantar ainda mais a dança do b-boy ou da b-girl. Explica esses três, top rock, footwork e freeze, sabe? O top rock, ele é considerado a preparação. É como se fosse o cartão de visita do break, seja o b-boy ou seja a b-girl. É uma dança vertical, onde tem os seus fundamentos. Né? India step, flow salsa, crossover, são alguns dos fundamentos do top rock. E hoje? O footwork, a tradução é trabalho dos pés ao redor do corpo. Então são todos os movimentos de médio plano que a gente faz no chão. A transição do top rock para o footwork se chama going down. E o freeze para terminar? O freeze é como se fosse o ponto final da session. Session é o solo do b-boy ou da b-girl. Então temos o início, top rock, o meio, footwork e os outros movimentos, e o freeze para finalizar, o ponto final. Bom, pra mim é ser educação, é formação de cidadão, entendeu? Formação de cidadão, tipo, eu mesmo, graças a Deus, minhas filhas, tudo tá na faculdade, graças a Deus, fui bem devido ao hip hop, sou b-boy, não vou desistir nunca, porque está sendo bom pra mim, com o meu corpo, né? Pra minha alma, minha mente, graças a Deus, aí, é isso aí, pra mim ser b-boy é tudo, sendo uma base, é uma base onde eu conquistei, levar, educar minha família. E o que é que você já ganhou? Explica pra gente. Foi um dos primeiros, o primeiro campeão pernambucano? O primeiro encontro pernambucano de boys, realizado pela Brigada Hip Hop 2001. Né? 2001 foi o primeiro encontro pernambucano, fui campeão. Uhum. 2002 bicampeão, 2003 vice-campeão, no colégio Santos Dumont. E outros títulos também para conquistar, outros campeonatos. E você está com 40 anos e pensa em parar quando? Quando Deus chega para mim e dizer assim, ó, tá bom, já para aí. Eu penso assim, mais na frente, com 60 anos, tá bem mesmo assim, força, fôlego, força de vontade, continuar o break, dançar, passar também o que eu aprendi, passar para os outros b-boys, para os futuros que estão vindo aí, as novidades que estão vindo aí, a criatividade que estão vindo aí com tudo, né, essa nova geração agora. É isso aí, eu pretendo ficar 60, 70 anos, se eu me permitir, eu tô dançando, cara.